Ana Rita dos Santos Ribeiro, de 45 anos, foi presa nesta quarta-feira, 26 de junho, suspeita de tráfico de drogas, associação ao tráfico e corrupção de menores. O delegado do 15º Distrito Integrado de Polícia, Paulo Martins, acredita que Ana Rita escondia drogas para um homem identificado como Francisco Diego. Está sob a investigação de que ela guardaria droga para o Francisco Diego dos Anjos Albuquerque, que é o suposto fornecedor da área aqui de Nova Cidade, cidadão 5, 6 e 7. Em função disso, foi expedido um mandado de busca e apreensão para a casa dela. Ontem nós fomos cumprir o mandado de busca e apreensão e logramos êxito em prendê-la com droga. Além do tráfico de drogas, Francisco ainda responde por dois homicídios.